Um homem de 50 anos, ele foi preso nessa quarta-feira no centro de Santana do Manhuaçu. De acordo com a polícia militar, ele é acusado de ser o segundo autor, né, do assassinato de Luiz Antônio de Souza Rodrigues, de 44 anos. É, seria coautor, né? Na zona rural, também no município, no dia 5 desse mês. Na ocasião, a vítima foi morta a facadas. Deixa eu chamar a Alessandra Garcia aqui, que tem detalhes. É, quer dizer, a gente tá falando aqui de um suspeito, né? Já tem outro, né? Você que vai contar, atualiza pra gente, Alessandra. Ô, Nico, as informações iniciais que a gente tem a respeito dessa nova versão, né, dessa versão atualizada aí que a polícia passou pra gente, é que essa prisão aconteceu numa praça no centro da cidade de Manhuaçu, né, como você disse aí. E aí esse homem, que tem 50 anos, ele não ofereceu resistência na hora dessa prisão, de acordo com a polícia. Só corrigindo, na cidade de Santana do Manhuaçu. Esse homem havia contra ele um mandado de prisão em aberto desde o dia 7 deste mês de julho. Ele é um dos suspeitos desse homicídio que aconteceu numa área rural do município no dia 5. Esse homem teria, né, matado, seria uma das pessoas que matou a facadas o Luiz Antônio de Souza Rodrigues, que tinha 44 anos. E isso teria acontecido durante uma discussão. O suspeito contou que ele teria sido agredido por essa vítima e então, como eles estavam bêbados, ele então cometeu o crime e depois que o suspeito já estava caído, ele não lembra de mais nada. Essas então são as informações, as atualizações que a gente tem a respeito desse caso, Nico. É, vai evoluindo o caso aí, a gente vai atualizando a informação, né, Alessandra? Daqui a pouquinho você tá de volta. É, crime hoje tá fácil ser desvendado, né? Hoje, ah, sempre tem alguém que vê, sempre tem alguém que tem informação, passa para as forças de segurança, uma diligência aqui, outra ali. Ah, são vários suspeitos? Um não é suficiente, a polícia vai atrás de outros. É,